tô acreditando até agora, sabe? De onde? Ele tá meio estranho contigo. Comigo não. Não, é normal? Contigo tá estranho. Não, comigo não. Independente se quem estiver indo, se for um de nós, vamos com ele. Vamos contra ele. E você? Claro. Entendeu? De qualquer jeito, que nem tu falou, mano, ele vai ter que passar por cima. E tá muito, né? Isso que eu pensei, tá ligado? A Flá hoje pra mim é... é a minha aliança aqui, assim. Claro. Então, as pessoas que estão ao redor ali, a Manu e a Angeles, são pessoas que estão defendendo ela. Então, em determinado momento, fica feio pra mim. É. Brother. Não, tu já expôs isso ontem pra mim. Eu acho que na próxima. É capaz de ele aí, né? Mas se ele for, não volta. Se ele for. Se com... Eu acho que ele não volta. Não aguento ver mais nada que tem aqui. Eu não aguento mais, ó. As pessoas também não aguentam. Isso aqui, ó, isso aqui tá virando o meu sonho, tá virando o meu inferno, meu pesadelo. Ó, tô nadando, nadando e quero morrer na praia, porque eu não aguento nem subir da praia, sabe, do jeito que eu tô. Aguento mais gente que come na mesa, fazendo barulho com a boca, igual de velho. Quem come assim? Ah, depois você repara, você é esperto, eu te falo o trem e depois você repara.